Salve, galera, Criotox, mais um vídeo de test drive aqui. Dessa vez, galera, Honister Adventure, o jogo que eu recebi do próprio Honister. Essa daqui é a versão de PC, um jogo de plataforma, para quem gosta de um bom desafio. É isso aí, vamos lá ver qual é do jogo. Era uma vez um jovem aventureiro que vivia em um lugar chamado Fantasy Land, uma terra encantada, onde todos os habitantes viviam em paz e harmonia por muitos e muitos anos. Mas algo terrível aconteceu. Criaturas horríveis devastaram todo o outono, levando suas frutas sagradas para outras terras. Ivolbet e suas feras semearam pânico e caos a toda a população dessas outras terras, destruindo tudo por onde passavam. Então seus mestres conseguiram fugir e se abrigar longe destas criaturas. O jovem aventureiro Honister foi deixado, com a missão de salvar o equinócio da estação dessas terras e os seus habitantes, e trazer a paz, de volta a Fantasy Land. Então, vamos embarcar nessa épica aventura?
tal. Rony Star Adventure, um jogo que o Rony sempre me mandou. Gostei de fazer o test drive do jogo. É um bom jogo de plataforma, assim, eu diria que tem bastante influência de Mario e até, como ele falou, de Sonic, mas eu diria também Alex Kidd. É um jogo bem legal de plataforma para quem quer um bom desafio. Ele tem speedrun e conquistas, se você gosta dos dois. E é isso aí, galera. É, recomendo bastante o jogo, vou deixar o link da curadoria e os contatos do Ronister. E é isso aí. Quem tiver, não esquece de deixar aquele like lá e compartilhar para dar aquela força, se inscrever, se não for inscrito. E é isso aí. Nos vemos então em um próximo vídeo. Falou!